Por que eu tirei uma foto? Acho que não vai fazer nada. Fala aí, galera, quem me fala? Eu, de novo, tava ajeitando a câmera. Tá de noite, né? Você lembra da vez em que a gente parou? É. Eu falei pra editar o vídeo. Uhul! O quê? O Fox saiu. Tá gravando? Sim. O Fox saiu do. Você comprou? Não, ainda não. Compra. Eu sei, mas ele sai. Ok. Lemonade Forever Alone. Lemonade Forever Alone. Lemonade Forever Alone. Lemonade Forever Alone. Eu falava Forever Alone. Mano, forever sozinho. Que bosta. Chegou três. Lemonade Forever Alone. Eu descobri que se você jogar todo mundo, você tem um final bem macabro. Você não toma. Bom, você não morre, mas. Você vê todos os animatrônicos no beco. Espera aí, vai lá. Quantos o Fox custa? 2.500. 2.500. Eu tenho só 1.000. Lemonade Forever Alone. Lemonade Forever Alone. Que isso? Xingaram o quê? Ah, chegou a hora. Ah, por favor, não tenha nada essa noite. Tenha. Não? Tenha. Não? Tenha. Não. Tenha. Eu não quero. Tenha. Vamos caminhar. Nada? Nada. Eu tinha visto uma luz branquinha aqui. Branquinha. E o que tem que ver aqui é um símbolo. É uma placa tipo assim. Cuidado. Eu tô morrendo de medo. Mano.
filmam nada as noites que eu tô indo. Ah, esses bichos são uma bosta, eles não aparecem. Aparecem. Nada. Bom pra mim. Não? Bom sim. Não. Nada. Olha quantas fichas você tá ganhando. Nada. Essa aqui é noite. Terceira. Não. Escaneia. Nada. Quando aparecer o animatrônico, vai ficar com esse símbolo aqui no mapa. Cara, se eu tomar um susto, eu vou ficar muito chateada. Te juro que eu vou dar um pulaço, que eu tô. Minhas costas tá tão concentrada. Que ela tá falando assim, ó. Se você tomar um susto, eu juro que eu vou fazer você quebrar a sua coluna e você fazer você sentir uma dor até. Eu vou te morrer. Eu não vou dar spoilers do próximo animatronic que a gente vai treinar, que a gente vai jogar fora. Calma. É, concordo. Equipamentos. X-Print. Não. Sim. Sim. Gasta dinheiro, só que aí termina as tarefas mais rápido. Deixa eu ver, nada. Tá, é o barulho. Barulho da merda ali. Sua merda. Essas últimas tarefas aí, elas não fazem barulho. Faz barulhinho? Não me desconcentra. E agora? Vai embora! Calma! Vai embora! Calma! Fora de me apressar, eu já tô com vontade de fazer xixi, só tomar um susto de bicho aqui. Que? Sim, tô falando sério. Tava lá no banheiro? Não. Agora é que a gente vai salvar um animatrônico? Não! Before you is an animatronic found in the back alley. We are unsure of its origins. It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it as salvage. Or, if you choose to, you... Não salve. Nossa, que eles... Don't forget Saturday. You want them all to be in one place. De novo? O quê? Ele falou a mesma frase de novo. Essas noites são bem tranquilas. Nossa! Deixa eu ver se tá gravando. Até quando seu tá foco? Ih, não cheguei nem perto ainda. Na verdade, vai lá pra mim ver quando seu foco. Não dá pra comprar. 200. Tá, ele tem. Ele é o mais bom de todos. Ele só tem um de risco, igual os outros Rockstar. Além disso, ele. Ah, obrigado, Dr. Javali.
Sei lá. Dá pra você comprar. Dá. Que merda é essa? Para, Maria. Tô parecendo um retardado. Não compra outra coisa de ver. Deixa eu ver. Nossa, e o Oliver. O Oliver, o elefante, ele tá arriscado. Como é? Olha, o left. O left tortão pra esquerda. Naquele pico no mundo da nave. .com.br. Segurite Puppet. Puppet da segurança. É, porque ele é bom. Ele é bom. Ele tem bastante segurança. Ele tem até um próprio minigame. Só que o minigame dele não é nada agradável. Quando você joga 3 vezes, o último minigame dele. Finalmente é hora do papo. Você vai tirar o panelão, tio? Dele. Não, aqui quem fica é o left. Quem? Left! Põe o fogo. Ah, eu vou fazer um achievement, pera aí. Vou me matar. Tá bom. Custa R$3, mas eu não vou usar isso aí. Ele tem 4 de perigo. É, mas eu tô aqui. Ele não vai matar ninguém enquanto eu estiver aqui. Panela. Você. Tu. E o Mr. Red. Ganhou a tira. Que isso? A tira. Por favor, põe o Fox ali. É o quentinho. Não! Não, aí vai ficar o Fox. Tô nem aí. Cantinho, Maria, olha só como é que ele fica solitário nesse cantinho. Ele já tá fazendo. Ele fica solitário. Solitário. Você gosta de ver os bichinhos solitários no. Esse é o panelôncio. Eu não sei porque eu ainda estou com ele. Quem? O panela. Epa! Mano. Fica quietinho. Tá ouvindo isso? Mano. O computador parece que vai explodir. Não. Volta! O quê? Olha! Ele tem 4 de perigo, não? Falando sério, eu quero tirar o panelão. Sim. Quero comprar um novo box pra ter ele. Não, não tem mais. Limonade Forever Only. Comprar o rosa? Não. Tem pouco espaço, Maria. Você acha que tem muito? Não tem. Ó, tem 2. Né? E acabou. Espaço. Vamos testar primeiro este. Esse daqui eu sou bom. Esse daqui eu treinei, tá? Você foi muito com uma pizza de pepperoni. Gigante. Não, foi uma fatia. Mas é tiro. O tiro é maior que eu. Quando se trata que você é uma navezinha, o tamanho é do comércio. Olha, cara, mó feliz. Vai ser meu coitado morrer. Morre. Ó, vai me acertar.
Essa parte é muito intuitiva. O que, que eu fiz na minha vida, Jesus? Você foi afetado por uma pizza de pepperoni. Sim, é uma fatia gigante. Uma fatiazinha. Gigante! Na verdade, ela joga pepperoni. Então, pepperoni. Você foi morto por um pepperoni. Tá. Acertou. Olha só o que você faz! Eu acertei. Ah! Acho que não era. É. Eu posso falar. Risco aqui que eu acabei de ver. O que tem risco? Ah, isso aqui tá com risco! Isso aqui, ó. Ó, peraí, ó. Ó. Dois riscos. Uhum. Para tudo. Volta. Ó, o Samu. Vou comprar um Samu e um novo animatronic. Quem será que eu compro? Um pônei! Samu. Aí primeiro eu vou comprar o Samu. Eu não entendo essa porta. Segurança, porque os bichos não saem. Ele tem um de perigo. Igualzinho o Fox Starfleet. Pergunta. Isso daqui... Ah, é da guitarra. Nossa. Você ficou mais pobre do que... Do que o Samu. É, você ficou mais... Tchau. Não. Então eu vou ter que tirar o Mr. Hippo. Ah, tá. Não, vou dar isso aqui. Vou tirar a Happy Frog. Rockstar. Mano, o Rockstar Bonnie, ele é gordo. Falei na humildade. Ó, o Rockstar Fox. Ah, ó, ele é fininho. Olha só o Rockstar Bonnie. Ele é gordo. Quem tem músculo? Você tem o quê? O quê? Gordura? Não músculo? Ó. Eu só tenho gordura. Eu amo esse gancho. Pera, como é que ele consegue segurar? Tá, ele tem essa mão aqui, mas... O gancho, ele é bem fechado. Não é igualzinho o gancho do Fox normal mesmo, que é um pouquinho aberto. Samu. Ah, já comprou o Samu? Que é o Samu? Já! Nossa, grita. O que é o Samu? Já! Um Samujá. Eu conheço esse Samujá. Eu cliquei no finish. Sim, é cliquei. Não. O que que isso? Por favor. Baby do Biroleibe. Tomara que a baby do Biroleibe. Maria, chega lá perto. Não me deixa nessa sozinha. Obrigado, médico. Baby do Biroleibe. Médico atrapalhou minha escaneação. Acho que eu tô tranquilo, mas não é bom confiar. Porque você já viu como é que é confiar no Five Nights at Freddy's? Não. Você confia que o Bonnie tá num lugarzinho ali, daqui a pouco a Tica vem nas suas costas. Maria, você é muito da medrosa! Eu quero sair. Eu tô jogando! Você só tá assistindo! E o pessoal também. Então, eu que tô na tensura aqui. É, então por que você não joga assim? Você é homem. Sou homem, mas cagão.
corajosa? É. Então. Nossa, sou muito corajosa que você, sim. Mas também por que eu vou clicar? Foi meu instinto. Ou seus dedos que é meio gordo. Não, foi meu instinto mesmo. Eu fui lá e... Ô, José, qual é o botão que você clica pra jogar essa parte? Finish. Mas qual é esse botão? Ele fica bem aqui, no cantinho. Sério, eu tô achando que eu vou zerar o jogo. O ruim que nesses a probabilidade de você ouvir algum barulho é muito pequena. Você só tem que ouvir a voz. Se o animatrônico conversar com você, ele tá perto. Oi, dentista. É o dente, não o dentista. Tá nem aí, fi. Eu acho que acho que isso tá acontecendo porque a gente tá jogando nos becos. Ufa. Tem a maneira mais... O quê? Ah, tá, Scott Calton. Eu ia falar assim, tem a maneira mais fácil de passar. Ah, até porque isso aqui é Taiko, não é? Você cria o jogo. Uhum. Mano, naquela hora que eu tava reboteando e tava falando, tem uma maneira... Aí eu comecei a ouvir um barulho assim... Tss, tipo como se fosse barulho de ventilação. Tem um ventilador aí. Maria, ventilação. Palhaço. Penny White. Pô. Esse palhaço é muito macabro. Macabro? Macabro. Logo. Deixa que não seja dedo gordo, não clique. Passei duas noites. Passei a terceira e a quarta. Só falta a quinta. A quarta porque você Before foi you is gordo. An animatronic found in the back alley. We are unsure of its origin. Acho que é o it left. Is your job to complete the maintenance checklist before claiming it as naquele pique no mundo da nave do ponto .br. Não, do ponto .com.br. Não vou salvar. Vai se danar. Morre, Lef. Don't forget Saturday. You want them all to be in one place. Quarta vez que ele fala isso. Não, terceira vez que é a primeira noite ele não fala. Que medo! Não, parei. O que eu te fiz? Para! O que estou te fazendo? Ah? Se você dormir, né? Porque eu... Sai, sangue! Egg Baby. Data. Arte. Ele não tem nenhum risco. Compra, usa. É caro pra caramba, fi! Bosta. O que foi? O que foi? Parou de gravar. Quem disse? Parou de gravar. Para de me estrolar, Maria. Não. Parou de gravar nada. Eu não tô gravando assim, Maria. Eu tô editando ao mesmo tempo. Essa hora eu devo estar editando. Fazendo vídeo. Para! Sim. Nossa, chega, tá super ruim. Sim. E por incrível que pareça, fazer esse trabalho de gordo tem como ganhar dinheiro.
não é nem um pouco saudável, mas dá pra fazer. O que foi? Eu quero ver agora. A tesoura. Deixa eu ver. Você me machucou, Maria. Maria. O quê? Você tortou pra esquerda aquele pique no mundodanave.com.br. Eu posso fazer só tigre mesmo, sabia? Só que a tica tá boladoça aí. Vou comprar o Rockstar Freddy. Maria, o que você está fazendo? Não, nada, não. Você tirou fotos? Não! Não é então, pizza. Já tirei. Tira o batom. Se acertei, né? Calma. É um óleo. O tá que, bom. Que tem abaixo disso? Hã? Eu vou olhar o que tem embaixo da mesa porque eu tô me incomodando e não olho. Tá bom. Faz um favor, batia. Esse aqui é o lanche, né? Faz um favor. Só daí correndo. Mais doce que o doce de batata doce? É o doce de batata doce. Gente, a Maria não entende. Se você fazer isso, eu juro que eu te mato. Fruit punch for everyone. Que?
Full points, né? Que merda foi essa? Eu prefiro o Lemonade Forever Arone. Lemonade Forever Arone. Lemonade Forever Arone. Lemonade Forever Arone. Não olhe. Tá bom. Mano do céu! Quanto dinheiro? Eu fiz por cagar. Tá bom! Para de incomodar, Maria! Olha isso aqui. Cara, é que nem o Fred, Bonnie, Fox mesmo do primeiro jogo. Na verdade, de todos os jogos eles são. Eles são macabros mesmo. Olha o amigo dele aqui. Isso é solitário. Isolado. Lemonade Forever Arone. Ai, bora ir pra noite. Solta, solta. Bora, bora ir pra noite. Olha, eu entrei na noite. Mano, Maria! Eu vou comprar tudo. Tudo que eu sou rica. Bicha. Hã? Bicha. Maria! Bicha, Maria. Vai aparecer em vídeo, tá? Se você é mãe, vê isso. Você acabou de falar. O que que tem a ver falar? É meio de um palavrão. Tipo o quê? Acho que pode ser meu. Eu também. Se ele é milkshake, eu gosto de milkshake. Eu também. De Lemonade Forever. Ó, tem um milkshake aqui. Eu falei milkshake? Tá bom. Milkshake. Bora! Para de aparecer. Para, Maria. Meu braço já tá tudo vermelho. Nunca vi criança mais abobalhada do que você. Você! É. E ainda de ser abobalhada é cagão. Uhum. Você me pica. Mestra. Fez. Para. É você, você é Marina. Saco. Que é o quinto comercial. Você não sabe, você não contou, né? Eu contei. Contou nada. Você. Ah, toma de boa. Já tá mexendo as pacueras. Tá gravando. Eu vou ficar muito brava assim. Uma bosta de bicho que tá no meu pé. Eu tô ouvindo alguma coisa. O quê? Nada. Você arrotou. Não. Arrotou. Não. Gente, a Maria tem bafo de fósforo misturado com peixe. E o Joletei? No quê? Ah, tem pior, e daí? Eu vou cortar o cabelo? É, mas eu vou ficar careca. Sério? Nada a ver. Baixa a bateria.
aqui. Gente, vê mais aqueles vídeos gostosos. Que vídeo? De... Ah, é, daquela moedora. Máquina que morre. Que morre. Aquela máquina que morre. Ó, bela máquina que você falou. Uma máquina que destrói tudo. É uma máquina que morre. É uma máquina que morre. Ela morre tudo. Ela mata tudo. Zerei. Agora você quanto dinheiro você conseguiu? Total visitou. Deve ter sido muito. Que palavra. É. Cara. Maria já tá machucado. Dani, eu vou? Ué, vó? Ah, não, é a Dani. Uhul. Dani, é sério, seu cabelo ficou feio. Não. É, mas ele tá feio, Dani. Vamos fazer um treco aqui. Quero mexer. Calma, deixa eu mexer. Calma. Todo mundo. Mas por isso que ele é novo de perigo. Mano! Olha quanto dinheiro! Pouquinho! Só 200! Dois, Maria! Oh, Jesus! 24 mil! 24? Ah, eu vou comprar! Todos? Compra. Calma, eu tenho que fazer os achievements. Que bom, já tem o Mr. Eagle ali. Você não vai tirar, né? O quê? Ah, não, José. O quê? Você é a pessoa mais chata do dia. Tadã! Mano, mais 10 mil. Oliver the Elephant. É. Puta puniu. A porcaria do Fred. Fred. Chica. Bunny. E Fox. Fox Cholet. E. Oliver the Elephant. Não! Sim. Você tem um bafo nada agradável. Você me bonita! Ah, agora entendi. Não vou te morder. Eu já ia te morder, mas não quero. Maria! Você queria que o seu bafo fosse cheiroso? Queria. Ah, dá pra comprar bastante coisa agora. Quem é isso que eu tô gravando? Ah, compra um hipopótamo. Hipopótamo. Pra eu acho que nem testar elas dá. Ó, Junk Box, deixa eu ver, cadê elas? Você tem que colocar porque elas são um brinquedo, tá? É, elas são tira, brinquedo. Tira aquele lado. Esse aqui, ó. Que é uma bosta. Não! Esse aqui, ó. Não!
Mano do céu! Isso aqui é um tanque de guerra! Testa? Não tem como testar. Ele só é fofinho mesmo. Opa! Você gastou todas essas etiquetas? Não. José, compra esse brinquedo. Não, volta. Compra esse brinquedo. Não! É. Ele tem 5 de risco. Capi. Não! Segura terrível. Só porque você está engolindo. Fedor seu. Mano, a gente praticamente zerou a série. Acabou então a série? Não, ainda vai ter as Customite que eu vou tentar fazer sem morrer de medo. E eu não vou participar. Eu não mandei você participar mesmo? Porque eu quero ver se você é corajoso. Ai, vai, brinca. Testa. Vou testar. Ah, não. Trepa. Ai. Ele caiu no chão. Que bosta esse brinquedo, hein? É. Comprei só a merda. Preferi aquele brinquedo lá de roda. Balloon? Não. Sim. Esse daí, ó. Não. Sim, eu tô rico. 5 de risco. Não. Praticamente é quase a metade do left. José. Peraí, o que acontecer se o left ficasse arriscado? José. Ê! Só pra piscina de barro? Não. Calma, não. Não. Ai, não. Você, daqui a pouco eu vou morder teu olho. Se você continuar. Finish. Vamos ver. É melhor eu ter feito isso que um baba aqui. Peraí. Eu vou fazer isso. Maria, tem animatrônica agora. Seus amigos e comente aí nos comentários, tá? Por favor. Eu que tava atrás da câmera, eu tomei um susto. E de novo. Tchau.